o mundo, né? Estava conversando há pouco que toda hora estou reestruturando. Se eu falo com qualquer empresa, elas estão em reestruturação. Isso não é um processo que, como antigamente, acontecia uma vez, de vez em quando, né? Ele agora é constante, é contínuo, ou seja, a reestruturação das empresas é constante. O mundo muda a cada momento, né? Um dos próprios focos aqui dos seminários é falar sobre a reestruturação das operadoras com relação à parte do novo conceito, né, de serviços, porque você hoje não tem só que contar com os serviços de telecomunicações no modo tradicional, né? Você tem que ser um prestador de serviços globais, ou seja, atender todas as necessidades de todos os clientes. A nível de governo, por exemplo, o que nós estamos falando? O Proderge era uma estrutura, né, que se prestava para poder dar as condições de infraestrutura para as outras secretarias, para poder atender desenvolvimento de alguns sistemas. E, na realidade, isso é uma visão ainda do passado. Nós estamos mudando esse conceito agora para tratar como se fosse um Proderge de serviço, um Proderge as a service, ou seja, você tem que ser um broker para todas as outras secretarias e órgãos do governo do Estado. Fazer com que todas as necessidades de serviços das outras secretarias, dos órgãos, o Proderge tenha capacidade de atender. Então, com isso, a gente vai evoluir para botar o Proderge como uma nuvem, fazer transbordo para nuvens privadas e públicas, de forma que você consiga realmente atender o anseio não só das secretarias e, no final, como um todo, que é o objetivo final, atender os serviços para o cidadão. E, para isso, já foi dito aqui, sem conectividade não existe nada que possa acontecer, né? Você tem que garantir uma conectividade. Nós estamos com um projeto, que é o Rio Digital, que justamente visa esse tipo de coisa, ou seja, garantir, né, junto às operadoras, mas com uma participação forte, né, do governo, no sentido de criar uma PPP que consiga realmente alavancar a parte de conectividade no Estado do Rio. Porque se, por um lado, nós temos uma área metropolitana que está razoavelmente bem coberta, né, você tem no interior ainda uma deficiência muito grande de conectividade. E sem conectividade não há progresso, ou seja, muitas cidades, muitos municípios do interior não recebem uma indústria ou uma outra empresa por conta de faltar conectividade no Estado, ou seja, conectividade hoje é sinônimo de crescimento, é sinônimo de atração, de atratividade econômica. Então, isso é fundamental. Nós estamos aí com um processo do Rio Digital, vamos iniciar agora. As pessoas que têm acesso às informações do Rio sabem que a gente trabalha com o Infovia, que é o nosso projeto de conectividade junto às operadoras, né? E nesse próximo projeto, nós estamos licitando agora, a visão já é de ser uma conectividade barra serviço, ou seja, vamos tentar já alavancar o Rio Digital na própria licitação que vai ser feita para o Estado, né? Nós queremos que isso aí seja o precursor de um Rio Digital. O Rio Digital ele visa realmente ampliar nossa área de conectividade, utilizando não só com uma visão antiga de construção de fibras novas, de dutos novos, mas aproveitando tudo que já foi criado por diversas empresas no interior. Ou seja, vamos garantir que o serviço possa ser atendido e vamos usar inicialmente as fibras já existentes, para depois ir evoluindo de forma que você consiga realmente ter uma malha melhor no Estado do Rio. Mas o objetivo realmente é fazer com que a economia cresça baseada no suporte de TIC dentro do Estado. E não só dentro do Estado, eu acho que isso extrapola para todo o país, porque realmente sem TIC, sem conectividade, hoje você não pode ter crescimento. E uma das coisas que a gente está fazendo para garantir esse tipo de coisa, né, junto com a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação do Estado, é a criação de ilhas de empreendedorismo, né, startups digitais. Nós criamos o Startup Digital, que era um projeto, e agora virou um programa. Todo ano você faz a escolha de alguns projetos de forma que eles possam ser atendidos e bancados financeiramente. O objetivo não é ficar bancando esse projeto, é que consiga parceria junto à iniciativa privada, de forma que a própria iniciativa privada tenha interesse em manter esse programa, porque é interesse dela mesma depois comprar esse serviço. E você pode qualquer coisa hoje em dia, contanto que garanta os serviços e tenha conectividade para isso. Falamos em internet das coisas, né? É fundamental que isso aconteça, ou seja, você tem que ter a integração das informações.
Você tem que ter sensores em todos os lugares. Agora, se você tem sensores para passar informações que serão trabalhadas, manipuladas, integradas, de forma que reúnam e possam resultar em informações importantes para serem trabalhadas, você precisa de conectividade. Então, é fundamental que a gente consiga realmente, nesse processo, uma expansão da nossa rede para garantir esse tipo de coisa. Uma coisa importante também, já foi dita, é a regulamentação, né? Ou seja, você tem regulamentações que antigamente a velocidade era menor, mas hoje em dia, como assim, internet das coisas. Qual é a regulamentação de internet das coisas? Já não existe ainda uma definição clara de como vão trabalhar toda a parte de padrões, né, de integração. Falamos aqui de como é que vai evoluir a educação no Brasil se você não tiver conectividade nas pontas. Né? As escolas hoje, a grande maioria das escolas do Brasil, não tem ainda conectividade que realmente justifique um novo modelo educacional. Então, por isso que às vezes a gente não consegue atingir grandes metas de DEB por conta de você não ter uma conectividade nas escolas. Então, eu acho fundamental a conectividade porque ela vai alavancar não só a parte econômica, como a parte educacional, a nossa parte de saúde, com projetos aí de especialidades, né? Todos os candidatos aqui do Rio falam em especialidades, né? Ou seja, criar as clínicas de especialistas, porque elas são fundamentais para dar suporte às UPAs e às outras unidades de saúde menores. Né? Você tem que ter conectividade para garantir que você consegue realmente prestar um bom serviço à população. Então, eu quero insistir nesse aspecto. É importante para o crescimento econômico, é importante para poder proporcionar um serviço realmente digno para a população do Estado e de todo o Brasil. Como o governo do Estado está realmente numa situação financeira complicada, a gente está usando toda a criatividade para poder pedir em todos os lugares. E eu acabei não falando uma coisa muito importante, né? Para poder criar esse processo de serviços, né, no Proderge, nós estamos contando com o legado olímpico, né? Porque já que não existe dinheiro, nós estamos com vários projetos, inclusive o Fábio também tem projetos junto para aproveitar o legado olímpico. Nós temos aí a Cisco, que está deixando toneladas de equipamentos aqui no Rio, que serão doados para o governo do Estado e o governo municipal. E com isso garantiremos aí a criação de novos data centers que possam realmente suportar e dar o serviço de qualidade que o Estado do Rio e que a Prefeitura merecem. Ok? Obrigado, Tom.